Atualidades Pampa. Oferecimento Sicredi. Faça uma poupança e venha crescer com a gente. E Água Mineral Itati. Olá, muito boa noite. Estamos iniciando a Atualidades Pampa desta noite, entrando no ar para todo o estado do Rio Grande do Sul. Aqui em Porto Alegre, entre as notícias que chamaram mais atenção, até porque eu acho que uma delas tem a ver com o que nesta bancada já foi muito falado. Casas são incendiadas em ocupação que era alvo de reintegração de posse na Zona Norte. Na madrugada de terça-feira, incendiaram algumas casas desse terreno e a desocupação aconteceria nesta terça-feira pela manhã. E uma coisa muito, muito, muito desagradável que aconteceu, que nós queríamos falar também, contar para vocês, estudantes foram a uma festa à fantasia, e a fantasia deles era do goleiro Bruno e do Macarrão. E eu não preciso dizer para vocês o que é o resto da história, mas daqui a pouquinho a gente conta isso para vocês. Isso aconteceu em Minas Gerais. Gustavo Vitorino, as casas incendiadas, por acaso, não são aquele terreno que tu falavas tanto aqui? O Sarandi, né? É na Baltazar. Sim. Baltazar no limite Zona com... Norte. Zona Norte. Limite com Alvorada lá. Sabe o que acontece? Assim, ó, existe uma política de invasão. Eu já disse uma vez e vou repetir. A polícia sabe, todos sabem, é uma quadrilha especializada em invasão. Como é que funciona? São aproximadamente 20, 30 pessoas que na madrugada invadem em caminhonetes pretas, blindadas, armadas com facões, claro, arma de fogo também. Invadem, correm os seguranças, invadem. Uma vez entrado no terreno, Ruschel, em aproximadamente 30 minutos, eles tocam o telefone, vêm os caminhões que estão prontos com as madeiras, moirões, enfim. Eles montam uma pequena vila em aproximadamente 3 horas. Aí eles vão deixando as pessoas ocuparem, porque tinha muito ilegal. Aí eles chamam as pessoas para ocuparem, as pessoas carentes. Aí eles começam a usar as pessoas carentes. As pessoas carentes começam a usar. Eles fazem a demarcação, em 24 horas está demarcado os terrenos, as pessoas começam a ocupar e eles começam a cobrar das pessoas. Tá. Eles dizem o seguinte, olha, é taxa de um advogado, porque o advogado vai entrar agora, com não sei o quê, para garantir o terreno de vocês. A taxa do advogado é taxa de luz, taxa de não sei o quê, porque é impressionante. Você leva muitas vezes dias para conseguir a instalação de luz na sua casa. Os postes de energia elétrica e a luz elétrica é disponibilizada para essa gente em menos de 24 horas. Uhum. Aí... Tô dando a cronologia. Em 3 dias, você tem 4 vezes mais casinhas. Porque existem pessoas que ficam só aguardando a ligação. Uhum. Ligo, as pessoas correm e aí, rapidamente, larga o moirão, pá, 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 monta uma pequena casa em 10, 12 horas. O importante é montar uma estruturazinha para demarcar o seu terreno. E a partir daí, eles começam a cobrar para pagar o advogado. Tem um advogado que é o ídolo aqui das invasões, porque ele advoga para pelo menos 4 ou 5 desses. Estou sendo por baixo, né? É sempre o mesmo. O argumento é o mesmo, os fundamentos jurídicos são o mesmo, e o que é pior, as decisões dos tribunais de justiça e dos juízes são sempre as mesmas. Ah, tem que encaminhar para uma comissão de ocupação. Isso não é ocupação, isso é invasão, é crime. Aí quando você consegue, depois de gastar muito dinheiro, porque você tem que dar caminhões para eles saírem de lá. Sim. Depois de você gastar muito dinheiro, aí sabe o que eles fazem? Eles destroem o que eventualmente ainda tinha ali. É. Só que alguns saíram há um tempo atrás, algumas pessoas saíram, foram para outros lugares. Tinha um número bem significativo, ao redor de 200 haitianos. E eu falei em Sarandi, porque o endereço é Avenida Francisco Silveira Bittencourt, no bairro Sarandi, na Zona Norte. Não é na Baltazar. Disse que era na Baltazar, foi tudo. A área que eu estava falando, que é essa da área da Baltazar, essa é uma vergonha, né? É. Nós perdemos um shopping em Porto Alegre por causa dessa área da Baltazar lá. E até hoje a justiça não resolveu, sabia? Até hoje está aqui enrolado, eu não sei o que falta. Já providenciou, o proprietário da área de terra lá já pediu caminhões 2 ou 3 não, vezes. Que isso agora aí, vai. Além aí, de última... tudo, ainda acelou bombeiros, sim, água, tem tudo. Tem que dar tudo. E aí, em cima da hora, aparece uma liminarzinha amiga, suspendendo.
uma liminarzinha amiga. Tem coisa errada nisso aí, Magda. Tem. A indústria da invasão de terra em Porto Alegre... É uma indústria, ela, né? Ela avança, é uma indústria suja, nojenta, que tem político. É só ver os discursos aí, a gente identifica. Quando foi aquela ocupação daquele prédio ali na Andrade Neves, esquina com a... Não, Calda Júnior, não é Calda Júnior, não é... General Câmara. General Câmara. General Câmara, a gente percebeu, né? A gente viu quem são os políticos, é os mesmos. É a gente que... Ai, não pensa que eles estão defendendo a cidadania, né? A gente está lucrando com isso. A gente está lucrando porque vira um negócio, vira uma indústria. Uma indústria nojenta, que causa insegurança jurídica e tira investimentos da cidade. Tira investimentos da cidade. Vê quem é que está querendo investir em condomínios fechados, em novos prédios, enfim... Não tem, está cada vez escasseando mais. Pelo menos o Gustavo, já que está tão ativa a Secretaria de Direitos Humanos e também a Fundação de Assistência e tal do governo da capital, pelo menos alguns deles já tinham pré-cadastro com eles para que eles ocupar aqueles espaços, né? Que são os de bem, digamos assim. As pessoas, né, que estão lá, elas são muito mais vítimas desses pertalhões, sim, né? do que responsáveis. Porque são desesperados, é gente que não tem onde morar, gente que muitas vezes não tem... E ainda tem que pagar, tu disseste. Tem que pagar, claro. Eles pagam. E digo mais, Carla, é tão assustadora a coisa que essas pessoas... Mesmo passando por esse processo, daqui a pouco eles recebem a ligação de novo. Olha, seu fulano, ó, tem uma área aqui que nós estamos agora ocupando e que já estamos providenciando, já estamos chamando, vamos entrar na justiça, coisa e tal. Se o senhor tiver interesse, vem para cá. Aí a pessoa que tem 200, 300 reais no bolso, vai para lá e dá o dinheirinho todo mês para esses pilantras. É verdade. Mas que a insegurança jurídica maior do que a gente vive hoje, o caso do ex-presidente Lula, que não se sabe se é, ou se o PT não faz nada para anunciar um novo candidato, se é o Haddad, se não é o Haddad, continua usando o período eleitoral para confundir o eleitor, não deixando claro quem é o seu candidato. A Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, se manifestou, vai fazer um pedido ao TSE para que o PT devolva o valor do dinheiro, né, do partido, do fundo partidário, durante esse período que ainda não é anunciado quem é o substituto do ex-presidente Lula. Isso é um pouco complicado, porque o dinheiro pertence ao partido e não individualmente ao cidadão que é o presidente. Mas isso daí já tinha que ter acabado. Então, assim, ó... Decidiu na justiça, decidiu na justiça. Vamos acatar as decisões judiciais. É o que não acontece. Isso é uma vergonha. Eles têm até dia 11 de setembro para tomar essa decisão efetiva, mas eu acho uma estratégia arriscadíssima, né? Porque não sabem exatamente sequer o nome do... vice-presidente, Lula, Haddad, Lula, Não, na verdade, eles estão peitando descaradamente o Tribunal Superior Eleitoral. Exatamente. Né? Sim, e são os mesmos que dizem, ah, é golpe. Eles inclusive veicularam propaganda eleitoral com Lula, levaram multa e tudo mais. E mesmo assim, a campanha ainda está... Dentro da legislação e dentro do que está acontecendo juridicamente, para que a gente possa entender o que está acontecendo. A doutora citou o prazo aqui. 11 de setembro é o último dia para tu dizer assim, o candidato não é mais o Vitorino, é a Alice. Uhum. Tá? Então, até ali, tu pode espenear na justiça, tu pode entrar com o recurso que tu achar que tu deva entrar, né? Aquele dia. Se dia 11 de nove tu não disser assim, saiu o Vitorino e entrou a Alice, né? Aí tu vais perder a vaga, o que é muito mais. Então, trabalhem com essa data. Até ali, o partido ele tem duas coisas, está fazendo duas coisas. Ele aviou hoje terça-feira, os embargos de declaração da decisão do TSE e aviou já, está aviando o recurso extraordinário no STF. O recurso extraordinário do STF é porque baseado naquele... Não sei como chama esse comitê, tratado, aquilo que veio da... Comissão de Direitos Humanos. É, isso. Ah, eu tenho para falar sobre essa comissão. Tá, aquilo que veio de lá é o fundamento que poderá dar justificativa ao recurso extraordinário. Bem, todos os prazos são diferentes dos prazos normais, tá? Embargo de declaração, TSE, só 3 dias. O recurso extraordinário já foi aviado, mesmo com os embargos de declaração. Mas a decisão é isso. Por que que é tão corrido? Exatamente em cima por essa data que a doutora trouxe, dia 11 de nove. Até lá, o que está valendo? Como não foi dado efeito suspensivo a nada do que foi aviado, o Lula não é candidato.
Portanto, ele não pode concorrer, ele não pode participar de propaganda eleitoral. Não pode falar e não nada. Pode falar absolutamente de tecnicamente. Isso é como nós estamos hoje. Até que se sair, se derem efeito suspensivo no STF, aí é outra coisa, mas não é provável. É, hoje ele não é candidato. Hoje ele não é candidato. Pode falar abertamente que ele não é candidato. Porque ele não é candidato. Ele não é candidato. Agora, isso que a Carla está falando é assustador. Eles estão peitando a justiça. É. Desrespeitando abertamente, sem nenhum tipo de preocupação, sem nenhum tipo de... Porque sabe que qualquer multa depois vão reverter, vão apelar, vão recorrer. É, isso denota a falência da justiça brasileira, especialmente eleitoral, né? E eu quero só terminar, desculpa, claro, porque é porque uma notícia está linkada com a outra, porque houve também hoje uma reunião do Haddad com o Lula. Ele esteve na carceragem em Curitiba e as informações que recebeu é que ele saiu extremamente frustrado porque ele pretendia sair de lá e poder anunciar. Exatamente. Uhum. Poder anunciar a sua candidatura. E que não foi o que ocorreu, porque a estratégia do partido, ou do Lula, não sei de quem, foi de que vai até o dia 11 de 9 e que ele teme, então, que a partir de 11 de 9 terão apenas 4 ou 5 programas de TV para ele fazer toda uma transferência. Uma suposta transferência de votos, né? Então é uma frustração para o candidato e é isso. E uma falta de respeito com a justiça. Sem dúvida. Não tem outra, né? E também com o eleitor, com o cidadão. Porque tudo está na mão. Agora, olha só a notícia. Ah, após uma visita à carceragem, o fulano de tal... Quer dizer, eleição, essas pessoas são candidatas. Isso beira o ridículo. Sem dúvida. E menos de um mês para fazer uma campanha. A lei eleitoral, eu não posso falar de candidato, né? Não só posso. Se tu falar de todos. Não, mas eu posso falar de uma ideia minha, né? Não posso falar de partido. Quando vocês estão vendo esse absurdo que eu não engulo, porque eu sou um cara que eu tive 2 faculdades, pelo menos tem uma cultura. Agora, o cara que tem cultura engole isso aí, para mim ele é uma bactéria, que a gasolina vai a R$15. Bactéria. Um cara que... veja só, isso é uma coisa de uma história de uma república africana, uma sub-africana, Vitorino, que os mercenários vão invadir. Olha só o que eles estão fazendo, estão levando o eleitor até o último dia da eleição, não sabe quem vai ser o candidato para confundir. Depois isso é quando dizer assim, o Chicão quer um regime de força. Gostaria, porque aí mostra que as pessoas prezam os seus filhos, os seus netos, e não esse mimimi. Esse mimimi vai levar R$15 a gasolina. Eu não tenho filho, para mim tá tudo bem. Que se lixe. Mas é um absurdo. Tem que ser revoltante isso aí, dona Magda. Revoltante. A gente se engolir esse tipo de história. Não, mas isso que eu digo é uma chacota. Palhaçada. É uma chacota. Chacota. Ô, Chicão, eu vou te dar um dado, então, que você vai achar curioso. Eu li e não acreditei. Reli, fui ver quem é que tinha feito a pesquisa. Tá no site do Terra. Foi publicado hoje no site do Terra. Uma pesquisa curiosa. Você sabia que tem eleitores do Lula que vão votar no candidato oposto? Sim. Tem uma parcela que vai. Você viu? Você viu? Sim, mas eu não tenho dúvida que tem. Eu até vou dar um nome aqui. Bolsonaro. É de 6 a 8% dos eleitores do Lula, se ele não participar, vão votar no Bolsonaro. Aí eu tentei entender o que está acontecendo. E são impostos, né? É o voto da revolta. Assim como... É o voto da revolta com o que está acontecendo no país, com a corrupção, os desmandos. As pessoas passam a buscar ajuda nos extremos. Não, é isso. E eu fiquei surpreso, porque eu nunca imaginei... Eu sempre imaginei uma eleição dentro de um perfil e de um caráter ideológico, uma proposta de direita, uma proposta de esquerda, uma proposta mais moderada, menos moderada, enfim. Mas eu nunca imaginei esse perfil com essa extensão. Ela é surpreendente para mim. Quem tiver curiosidade, está na primeira página do site Terra de hoje. É uma pesquisa muito curiosa que, na minha opinião, eu fiquei surpreso. Não tem nada de inverossímil. Eu, a princípio, não acreditei, fiquei surpreso. Mas o Terra... E são os dois mais populares. É. Hoje são os dois mais populares, porque, como eu já disse antes, o lulismo é maior que o petismo. Isso a gente não tem dúvida nenhuma. É. Então, aquele não indo o ex-presidente Lula como candidato, como não vai poder ir, já foi decidido pelo TSE, as pessoas vão começar a olhar o extremo, um outro extremo e um outro também que está em evidência. É, porque as pessoas voto... procuram as pessoas que estão em evidência. Deixa eu ler um e-mail aqui. Eu achei surpreendente. Que tem a ver com o que nós estamos falando agora.
Depois eu passo para Alice. O seu Fernando Corrêa de Caxias do Sul, ele nos ama, né? Ele diz assim, o desespero desta ganguezinha é lindo de ver. A ganguezinha somos nós. Ganharemos até com um poste, diz ele. KKK Fernando Corrêa de Caxias do Sul. Eu gosto do seu bom humor, achei bem engraçadinho. Eu gosto do KKK. Mandar um abraço pro João. O João tá assistindo a gente. O João da cervejaria Ijuí. João, não consegui tomar os 15 litros no final de semana, mas calma. Muito bem. Alice, deixa a Alice falar depois. A Mostra Memórias da Revolução Farroupilha foi inaugurada nessa terça-feira. A exposição, que está em destaque no Memorial do Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, traz informações, imagens e documentos originais do conflito. A mostra pode ser conferida até o dia 30 de setembro, de terça a sábado, das 10 da manhã às 6 da tarde, e domingos e feriados, da 1 da tarde até às 5 da tarde. E tem entrada franca. Essa é boa. 0800, o pessoal gosta aqui nessa bancada. Muito bem. Carla. Zona Norte é o foco, é o centro de invasões de terrenos em Porto Alegre. Pessoas chegam a ter mais de 2 terrenos. Uhum. Crescimento desordenado, gerando falta de transporte, postos de saúde lotados e etc. Luiz Eduardo, da Zona Norte. E também o nosso outro telespectador lembrou. Boa noite, parabéns à brilhante bancada. Lembrando que em 11 de setembro, as Torres Gêmeas vieram abaixo. É verdade. Falando em mau atendimento, eu quero dizer que não é só desse lado da cidade. Na manhã de ontem, até bem cedinho, de manhã bem cedo, a dona Marlene foi procurar ajuda no hospital da Restinga. Primeiras horas da manhã. Chegou lá, passando mal, e foi atendida por um enfermeiro ou por uma pessoa que disse que ali não era o lugar para ela ser atendida, que ela deveria se dirigir ao posto da Macedônia, que é um outro posto de saúde. Ela disse que não, e quem estava com ela disse que não. Aí bronquearam, disse, não, aqui vai atender, ela está mal, não sei o que, não sei o que. Aí a pessoa atendeu-a. Isso tudo na triagem, tá? A pessoa atendeu-a. Não mediu a pressão dela e passou-a para o atendimento. Só que ele anotou na ficha que a pressão dela estava 12 por 8. Então, onde tu tirou isso? Ele aferiu a pressão visualmente? Pelo astral. Visualmente? Pelo astral. Que maravilha. Deve ter sido desaforo, porque ela bateu o pé para ser atendida. Daí ela foi atendida na triagem, deram um remedinho para ela e tal. Mas assim, ó, assim como essa pessoa passou para alguém que a pressão dela estava 12 por 8, sem ter medido a pressão, ela poderia estar no oposto, ou uma pessoa pode estar com uma pressão em 12 por 8, que já é altíssima, e ele dizer que é 9 por 6. O que é isso que está acontecendo na saúde? E esse hospital da Restinga é um hospital que até pouco tempo ele tinha sido adotado pelo Hospital Moinhos de Vento. Agora quem está responsável por ele é o Vila Nova. Tem alguma coisa errada. Estou dizendo aos senhores que isso aconteceu no dia 3 de manhã cedo com a dona Marlene. A gente espera que para o bem e sobrevivência dos demais dessa população, isso seja confirmado ou pelo menos constatado. Fala. Na verdade, eu queria falar um pouquinho, fazer um link com o assunto que nós estávamos falando anteriormente. Desculpa, não, imagina. Não, é que eu peguei os quads da Carla. Vamos lá. Não, é que eu vejo que em certo ponto de vista, essa questão da candidatura do PT está fazendo a população de boba, né? Sim. E o que aconteceu ontem também que eu queria trazer? Hoje, formalmente investigado o ministro Carlos Marum, né, pela fraude em registros sindicais do Ministério do Trabalho, ele fez uma colocação, no mínimo, espantosa ontem sobre o incêndio, que eu gostaria até de fazer referência pública. Agora tem muita viúva chorando. Não tenho visto ultimamente alguém destacando a história do museu para torná-lo mais amado. Está aparecendo muita viúva apaixonada, mas essas viúvas não amavam tanto assim o museu. Gente, é inacreditável um ministro fazer um tipo de colocação. Mas é a cara do ministro Carlos Marum. É a cara do Marum, não perde viagem. Ele agora é assim. Agora tem um dadozinho aqui bem atravessado. Dr. Ruxo,
O senhor sabia que os números não mentem, números da bilheteria. Os brasileiros, tem mais do dobro de brasileiros que vão ao Museu do Louvre do que vão ao Museu Histórico Nacional, ou iam ao Museu Histórico Nacional. Com certeza. O senhor sabia que o Museu Histórico Nacional fazia campanhas para que se levasse alunos, se levasse pessoas, porque ele tinha muita dificuldade de se manter uma renda mínima de bilheterias ou visitação ou coisa assim? Era um museu que ninguém dava bola. Então, por isso que a culpa é de todos. De todos. Não é? Não adianta procurar. Marum, é verdade. O Marum falou de forma dura. De mas verdadeira. É, Marum de forma dura. É outro lado. Odeio ter que concordar com ele. Mas é o outro lado, né? Agora apareceu esse monte de viúva chorando e querem dinheiro e é milhões pra cá, 10 milhões pra cá, 20 milhões pra cá, os 21 milhões do BNDES, mas não sei o que. De repente começou a sair milhões de tudo que é lado. Será que não era isso que queriam? Eu acho, verdade, que sim. Tem razão, sabe por quê? Quantos anos tem a bancada aqui? 3 anos. Pouco. Eu estou há 3 anos aqui e pouco. Nunca ouvi falar do Museu Nacional. O Marco falou na sexta-feira que o telespectador. Nunca ouvi falar do Museu Nacional. As pessoas nem falam. Só ouvi o Museu Metropolitan em Nova York. Mas existe uma pesquisa. Mais passaporte de brasileiros registrados na entrada do Museu do Louvre do que no Museu Histórico Nacional. Vou tentar. Explica, mas não justifica. Vamos deixar bem claro. Sabe? O abandono. O fato em si de ele ter incendiou e perdemos toda a nossa história não justifica que as pessoas não participavam. Mas que é uma verdade que o brasileiro não dava bola para o Museu Aliás, a piadinha já corre na internet. Sexta-feira, como é que vai ser o negócio? É feriado ou não? Eu acho que a gente tem porque que o documento que o Dom Pedro II assinou... Tá, queimou. Foi queimado. Eu quero fazer uma distinção. Lógico que há uma tendência que sempre que acontece uma tragédia, as pessoas se emocionarem, se solidarizarem. E alguns até demagogicamente. Né? Quem conhece a figura do Marum, né? É que eu acho que ele tem um cargo muito importante para dar declarações. Não ficou bem na boca dele. Impetuosas, né? Então, eu quero separar assim. Primeiro, estavam sendo tomadas providências, sim, tinha sido liberada uma verba de 21 milhões que sinalizava que precisavam fazer reparos lá. Mas o que se via, e aí é verdade, não se via nenhuma campanha nacional, visite um museu. Não, eles fizeram uma vez uma vaquinha, não sei o quê, que deu meia dúzia de tução. Mas ninguém viu nada disso. Em relação ao Marum, eu só não queria perder, porque ela fez a en passant, tá? Porque nós vínhamos dizendo aqui, doutor Luciano, se não está conosco, que o Marum, podia se dizer o que dissesse dele, mas ele não tinha nenhum inquérito contra ele e ele está sendo perdendo, na verdade, é a virgindade. A Procuradoria-Geral da União pediu, então, autorização para abrir um inquérito contra ele, um ministério tão importante, ele mais 7 parlamentares, nenhum é do Rio Grande do Sul, para pelo menos... E aquela isso, sinceridade, né? Do Marum funcionou, você viu o que ele disse? Isso aqui, ó, era sindicatos lá do Mato Grosso, que é o reduto eleitoral dele, e ele ajudou os caras, sim, pediu indicação, mas não recebeu nada, não pegou dinheiro de ninguém, não pediu dinheiro para ninguém. Eu não vou fazer juízo de merda, só dizendo que a Procuradoria pediu, abriu... Se o Mato Grosso... Olha bem, eu discordei, aí eu discordo há anos do Marum aqui, a gente briga com ele, mas... Se o reduto eleitoral dele é o Mato Grosso e as pessoas vão pedir ajuda no gabinete dele como parlamentar, ou a gente está tentando registro de cálcio, pode ajudar, papapá, e diz, olha, peraí, vamos ver, liga pro fulano lá, fulano, dá uma ajuda aí, coisa e tal. Eu não vejo crime nisso. Agora... Eu vou respeitar, eu só quero terminar a informação. A informação é essa. Ele está sendo, então, por associação criminosa, corrupção passiva e lavagem de dinheiro nesta operação que é registro espúrio. É um desdobramento dessa operação que tem diversos setores e agora pegou o Marum e mais 7 deputados, nenhum do Rio Grande do Sul. Eu quero voltar à história do museu, porque alguns dados novos apareceram no dia de hoje e o próprio governo se manifestou através dos seus ministros a respeito disso.
Olhando a linha cronológica, ontem nós apresentamos alguns dados de manutenção, de valor de manutenção, que foi diminuindo a partir de 2014, mas tem um fato muito importante, que foi aprovado uma verba de 20 milhões para o museu no ano de 2013, uma verba que chegou a ser liberada, é uma emenda de bancada, sendo uma emenda de bancada, ela não vai diretamente para o museu, ela precisa de um projeto, ela precisa ser executada, né? E empenhada, a gente chama empenhada no serviço público. E essa verba de 20 milhões não foi empenhada. Eu quero saber onde é que foi parar esses 20 milhões e por que que não foi empenhada essa verba de 20. Olha aqui, ó, o Museu Nacional consegue uma emenda da bancada de parlamentares no Rio no valor de 20 milhões em dezembro de 2013. Em dezembro de 2014, o ano termina sem que a verba de 20 milhões foi utilizada. Procuradores, Ministério do Planejamento e da Cultura não explicam o motivo até a publicação desta reportagem. Então, assim, existiu um dinheiro que estava na mão. Esses 20 milhões estão em algum lugar. Estava na mão do museu e que não foi utilizado. Bom, má gestão, aí vem a história do Eliseu Padilha, do ministro, dizer que toda a gestão estava nas mãos da Universidade Federal do Rio de Janeiro e que a Universidade Federal do Rio de Janeiro não estava nos últimos anos apresentando a situação do museu. Então, quer dizer, é um jogo de quem está falando a verdade. O ministro Eliseu Padilha disse que, inclusive, a Universidade Federal do Rio de Janeiro teve um repasse maior, um aumento de repasse durante esse período, 2014, 2013, até o ano de 2017, 2018, e que a universidade repassou menos valor para o museu. Mas não se sabe se nesse repasse já estava também dito no repasse de que X valor era diretamente para o museu. Então, algumas coisas precisam clarear nesse meio desse caminho. Você sabia que os dois últimos reitores da Universidade Federal do Rio de Janeiro estão respondendo a inquérito do Ministério Público Federal? E só para concluir o meu raciocínio, o museu teria que continuar público, é óbvio, todas as coisas que tem dentro do museu pertencem ao povo, ao Brasil, isso eu não tenho a mínima dúvida, assim como tantos outros que a gente tem hoje no Brasil, mas a gestão, sinto muito, a gestão tem que ser privada, gente. Tem que dar para iniciativa privada, porque a parte não tem competência. Mais uma vez ficou evidente. Colocar para cuidar de um museu quem seja entendido em formação técnica em museu. Existem os profissionais. Universidade Federal do Rio de Janeiro. Eles dão tanto CC para qualquer pessoa, dá um CC para o cara ser o diretor do museu. A Universidade Federal do Rio de Janeiro está tomada pela ideologia. É verdade. A direção da universidade. Lista toda, agora, você viu? Tudo vinculado a partido político, a ideologia. A escola. É aqueles que gostam de reclamar, gostam de xingar, mas são incompetentes. Não sabe gerir nem a sua casa. Não sabe cuidar do seu nariz. O telespectador nosso mandou todo diretor, presidente. Sim, mas ontem eu estava com tudo aqui, eu estava louco de vontade. Não vale nada. Que falta incentivo para a cultura, que falta incentivo para a educação, no sentido de dar mais valor para aquilo que a gente tem. Isso não se tem dúvida. E isso não é só de uma pessoa, só de um partido. Isso é da nossa cultura, da própria cultura. Falta que não valoriza. Falta de gestão. E a falta de gestão, nesse caso, parece que foi determinante também para o que aconteceu. O que atinge a nossa educação agora atinge a nossa cultura. Agora, dona Mais, eu gostaria de fazer uma pergunta. Óbvio, porque eu sou do povinho aqui. Eu sou povo. Tá melhor. O povo está mais preocupado com o Museu Nacional ou com o Maracanã que foi reinventado? O Maracanã. Então, o povo merece o Maracanã e não o Museu Nacional. Então, essa ladainha nós estamos falando para a Suíça, então. Então, porque 5% do Brasil pensa no Museu Nacional. É, e 95% do Maracanã, então tem que trocar de país, que pensa assim. Tem que ser brasileiro. Eu estou adaptado ao Brasil. Eu já estou adaptado ao Brasil. Eu entendo, mas se infelizmente nós temos mentes brilhantes como a sua, nós não podemos nos portar com a maioria. Estar com a maioria nem sempre significa estar com a razão. Então nós temos que trabalhar pela cultura, trabalhar pela. Mas é que a diferença é muito grande, Roxo. O Maracanã e o Museu Nacional. Aqui nós nunca vamos. Maracanã e nós somos uma bancada até pseudo-elite, Porto Alegre, no jornalismo. Só porque é pobre. Tá falando, eu sou um pouquinho. E está falando um professor de história. É. Vitorino me dá valor. Vou te dar uma dá valor, é difícil. Marca esse dia, essa hora. Vou te dar uma informação importante. Vou dar uma informação importante para você incluir nos seus análises aí. Você sabia que tem mais aviões no fundo do mar do que submarino no céu? Ah, que profundo isso. E sobre esse assunto dos museus, vai lá.
que diz: não adianta lamentar a perda do museu e não ocupar os nossos espaços públicos. O Museu de Ciências Naturais, que fica no Jardim Botânico, está sempre vazio. Praticamente só as escolas levam as crianças lá. Enquanto isso, os shoppings estão lotados. E aí, será que essa geração vai valorizar as instituições de pesquisa? Essa é um recado da Liana. Importante. Vamos lá. Aliás, quero até dizer o seguinte, a falta do Marne, que a gente não tem os nossos aniversários aqui, né? Falando nele, tem aqui os telespectadores perguntando... Não, e aniversários fazem bem para a saúde, né? Os estudos recentes mostram que quem faz mais aniversários normalmente vive mais. Então, é um dado estatístico. Gustavo Toninho, vou desligar o teu botão hoje. Deixa a Carla falar, alguém está perguntando para o Marne. Desligar o microfone do moço aí. Não, os telespectadores, a nossa produtora, que já está com a mão assim para desligar. Mário, na terça-feira da semana que vem, o Mário estará de volta. Ele retorna ao programa no dia 11. Fala, Luciane. Na verdade, na sequência, a questão, saiu o resultado de que nenhum estado bateu a meta do INDED, que é o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica no Brasil. A nota geral dos estados do fim do ensino médio foi de 3,8, enquanto se esperava uma expectativa mínima de meta de 4,7. No Rio Grande do Sul, nós tivemos 3,7. Foi baixíssimo o resultado. E em termos de taxa de insucesso, o nosso número ficou em 23,60. Isso significa dizer que de cada 4 alunos, um estaria reprovado ou não estaria abandonando os bancos escolares. Essa taxa foi ruim até para as escolas particulares, né? Para todos, exato. Se as escolas particulares, eles não vão, porque não pode pagar, né? Então, para ver que o problema... Então, um roubo? Então, para ver que... tem três filhas, não duas... Não, mas a reprovação que a Luciana falou é outro papo. Agora, a Magda, isso prova que o problema não é só dinheiro e investimento. É falta de... A educação do Brasil vai muito mal, isso obrigado. Isso aqui é só ensino público. Isso, só ensino público. Esses dados são do ensino público. Do ensino público. Sim, mas a Alice completou que no ensino privado também não é muito diferente. Eu comentei que é por causa de dinheiro. Então, isso prova de que o ensino vai mal independente de dinheiro. Até porque tem uma coisa, os recursos liberados pelo governo central para a educação no Brasil são, em termos proporcionais, maiores que todos os recursos liberados na América Latina. E, no entanto, nós estamos em último lugar ao lado do Suriname. Ah, já sei, vai ter um monte de professor ligando para cá me xingando. Sintam-se à vontade, mas que é incompetência na formação de mestres e professores do Brasil, isso resta evidente. Sabe que eu escutei um presidenciável falar sobre essa matéria, porque foi entrevistado hoje pela manhã e trouxeram esse dado e disseram e colocaram para ele que o Estado, que ele já administrou, também tinha perdido, né, a pontuação. E ele explicou que também tem que analisar como foi feita essa contabilização desses dados, que no ensino médio e o Estado é o de São Paulo, eles pegaram um programa do Estado de São Paulo que coloca o jovem do ensino médio a estudar de manhã o currículo normal e a estudar de tarde um ensino técnico. E esse jovem não foi contabilizado, que são os jovens que têm uma formação melhor. Sem dúvida. Então, ele diz que... Não retrata bem, né? Não retrata a verdadeira situação, né? Está também no ensino público, também está no currículo normal, só que faz um curso... um curso extra de especialização. Que é uma coisa maravilhosa. Maravilhosa. Né? Maravilhosa. Que a pessoa já pode trabalhar antes. Como eu não sou candidato a nada. Não? Não sou. Não. Ah, disseram que tu é um substituto. Como eu não sou candidato a nada, eu só queria fazer uma reflexão sobre os professores que o Gustavo falou aí. Porque, na verdade, seria muito injusto jogar nos professores. Eu acho injusto. Eles são a ponta de um iceberg. Sim. Então, porque se nós temos Não, deixa eu concluir. Eu vou avisar que eu não concordo. Tá, mas depois tu não concorda. Agora não deixa eu falar. Não vai surpreender ninguém que tu não concorda. Não perde tempo. Não perde opinião, tempo. O pessoal já sabe. O pessoal, quem sabe, tá querendo ouvir a minha agora. É isso, a tua opinião. Então, vamos lá. Eu quero dizer assim, se todas as classes são mal remuneradas, não sabe por que os professores seriam bem remunerados. E não o são. Segundo, vem de uma sequência aterradora o número de horas que, se um professor quiser ter uma remuneração, o mínimo de diga que seja,
seja, ele vai trabalhar um número de horas onde, e isso eu falei essa semana, ele não vai dar a aula que o aluno precisa receber. Porque para tu aferir se o aferino aprendeu, só através da cobrança. Agora, eu tenho professores, e eu me lembro quando estive mais no campo disso, que tu vai ver assim, se esse professor pegar todas as horas aulas que ele tem 2.000, tem 2.300 alunos, como que ele vai dar, como ele vai cobrar, como ele vai saber que determinado aluno não tem? Então, eu digo, na verdade, há um contexto todo de equívocos, tá? Porque professores trabalham mais do que deveriam para dar uma aula qualificada, tá? Isso faz com que o aluno não seja bem. Então, é uma roda que gira, Gustavo. Isso que eu estou dizendo. Eu não estou negando a consequência, mas que acho injusto que a roda seja toda culpada desta roda, sejam os professores. Essa é a discussão. Estou aumentando o espectro da discussão. Não pode ser tão... O professor vai receber agora um monte de mensagens carinhosas, elogiosas. E tu tá com ciúmes dele. O seu discurso correto, coisa e tal, mim tu pode ofender, porque eu não vou te mandar e-mail nenhum. Eu não vou te mandar. Eu recebi uma mensagem aqui muito legal. Adorou. 90% dos cariocas. Recebeu de mim a mensagem. Nem perto. Foi o doutor Rússio que me passou. É. Mais de 80% nunca foi a museu nenhum. E o mundo parece que se acabou lá no Rio de Janeiro. Vou repetir: mais de 90% dos cariocas nunca pisou no Museu Nacional. Mais de 80% nunca foi a museu nenhum, Chicão. As pessoas falando de museu. Não, Chicão, eu tenho mais dano de. Por isso sensibiliza Chicão, as pessoas. Chicão, tinha mais dano se mais que pega fogo é Ambev. Aí eu vou embora. Isso é humor negro. O Rio de Janeiro para. Isso é humor negro. Deixa. Vai falar ainda sobre isso? Não, era só um comentário que eu concordo em gênero, número e grau com essa teoria da dificuldade que os professores estão enfrentando e também com a Carla, mas o ponto é que foi aplicada a pesquisa e nos mesmos critérios para o Brasil inteiro e o Rio Grande do Sul, com essa 15ª posição, é triste para nós, né, no Rio Grande do Sul. Mas não é surpresa, né? É, não é, mas eu acho que... Não há dúvida, Luciane, que o nosso estudo, a nossa educação está de mal a pior, assim como a nossa saúde e tudo mais. Basta ver a população que a gente tem e a violência que a gente vive. A violência que a gente vive é reflexo exatamente da falta de investimento na educação. As crianças que não foram na escola, que não tiveram oportunidade, que viveram junto com o crime. Então, assim, ó, é tudo anda junto, não são coisas separadas. Se não for não se fizer um investimento em educação, como foi feito na Coreia do Sul, e eles transformaram o país em 40 anos, o Brasil não vai sair de onde está. Então, o próximo governante, ele precisa olhar para a educação, precisa olhar para o ensino básico, para que essas crianças que ainda estão em formação tenham um futuro melhor. Para salvar, senão, pelo menos, Carla, vai dançar, eu vou te dar um depoimento. Eu e o Gustavo somos da mesma idade. Deixa o Rússio falar. Como é que faz isso, Carla? Ah, boa, mas daí eu já estou elegendo alguém para fazer isso, meu amigo? Senão eu estaria lá. Vai ser a bancada da atualidade. Olha só, senão eu estaria dinheiro lá. Dinheiro tem. O orçamento da União é a prova disso. É só acessarem lá o site de transparência do governo federal para ver o quanto de investimento tem na educação. Esse dinheiro desaparece, porque não chega nos professores. Não chega. Olha bem. Professores do estado, porque professor do município ganha legal. Professores federais também ganham legal. Nós temos um problema nos professores do estado. Agora. Dos estados, né? Mais ou menos, tem alguns estados que pagam direitinho. Santa Catarina, por exemplo, paga um salário razoável. Mas assim, para mudar isso, não é com dinheiro. E aí entra o que a Carla fala toda hora aqui. Gestão. Certo. Nós precisamos de gestores para a educação. Chamar os professores, escuta aqui, ó, para um pouquinho. O que é isso aqui? Quando dois ou três alunos tiram nota 1 ou 2 em matemática, o problema é dos alunos. Mas quando 70% da turma tira nota abaixo de 5, o problema é seu. Alguém tem que dizer isso. Sabe? Aí, esse professor, coitadinho, ai meu Deus, não pode, porque não dormiu fazendo prova, corrigindo prova. Pode, gente, então vai ser piloto de avião.
Não, mas é que não se tem Carla, eu quero trazer um exemplo assim, um exemplo pessoal. Eu e o Gustavo somos contemporâneos, somos da mesma geração. Quer dizer, velhos? Eu me lembro, por exemplo. Não, acho que é mais jovem que a gente. Nós tínhamos, por exemplo, fiz primário e ginásio, já contei aqui, fiz em colégio público, tá? Mas eu me lembro, tu tinha primário, tu tinha uma professora, aí à tarde tu até podia ir lá na casa da professora, normalmente morava perto do colégio. Essa professora morava na sua casa, às vezes casada ou não, mas às vezes não casada, tinha sua renda própria. Ela vivia com aquilo ali. Ela lecionava um turno num colégio e ela, daquele salário que ela tinha. Então, nós poderíamos ir, íamos às vezes às tardes lá. Professora, a senhora pode nos explicar a coisa? A professora dava aula particular para a gente. Eram outros tempos. Hoje, um professor, para ter um salário, para poder não ter que morar com a mãe ou com o pai ou com coisa, ela precisa trabalhar de manhã, precisa trabalhar de tarde e, às vezes, até a noite. E assim mesmo com dificuldade. É isso que eu estou dizendo. Aí ela acumula um universo de 2-3 mil alunos, né? E realmente, imagina se 2-3 mil alunos quiserem visitar o professor para pedir explicação. Dar. Não vai. Não. Agora, existe alguma possibilidade de um professor fazer o trabalho que deveria ser feito dentro de casa? O professor não tem mais, não é mais respeitado, gente. É uma falta de respeito com... Na tua época, alguém desrespeitava um professor dentro Deus da sala de aula? Não, mas aí eu quero pactuar também que eu acho, assim como eu fiz a defesa dos professores, eu acho que tudo tem muito de personalidade de cada um, tá? Eu acho que os professores se omitiram muito porque eles são, dentro de uma sala de aula, eles são o presidente do país. Dentro daquela sala de aula, ninguém manda mais do que mas aí é agredido, Ruxo. Tem professor que é o professor aqui de Viamão, que mandou... Lógico. A pessoa pintar as paredes porque tinha pichado as paredes. Foi demitido. Teve que pagar a indenização. Foi condenado pela justiça. Foi condenado. Uma professora que mandou um imbecilzinho pintar. E quantas mães e quantos pais entraram no colégio e bateram na professora porque a professora repreendeu o filho? Essas são as deformações. Mas o número é muito grande. São as deformações de uma regra. Eu acho muito triste esse desrespeito, essa desvalorização com os professores e concordo totalmente com o que a Carla falou sobre essa relação bem íntima entre a educação e a violência e tem alguns estudos internacionais que fazem essa relação até das séries iniciais ali que tem totalmente relação. E eu queria aproveitar para dar uma dica, porque Santa Cruz do Sul recebe esse mês o cantor Frejá. O artista vai subir ao palco com o seu show Voz e Violão. Vai ser uma apresentação intimista com suas músicas de sucesso e também com canções dos seus músicos preferidos. O ex-vocalista e guitarrista do Barão Vermelho vai fazer o show no dia 19 de setembro, a partir das 8h30 da noite, no Teatro Mauá, em Santa Cruz do Sul. Muito bem. Fala, Carla. Tem um WhatsApp a respeito do que a Alice falou sobre educação e violência e tal. Nosso telespectador chamado Rafael Martins disse: eu discordo da Carla. Os maiores criminosos do Brasil são todos bem letrados e instruídos e cultos e usam colarinho branco. Associar a pobreza ou analfabetismo à violência é um erro. Primeira questão, tu tens toda a razão, nós temos muitos, mas muitos bandidos de colarinho branco. Agora, quem é que está lá com o fuzil dentro da comunidade? Qual é a criança que está vivenciando isso todo dia, passando para ir para a escola e vivenciando, olhando aquelas pessoas mandarem o toque de recolher? Essa criança está vivendo numa comunidade violenta. E essa criança ou vai ter uma referência de um estudo, de um professor, de uma família, de alguém que coloque ela diante de uma estrada que seja do bem, ou ela vai para outra, porque essa é a vivência que ela tem. Então é exatamente isso que eu quero chegar. A gente precisa que as crianças tenham uma oportunidade na vida de não seguir aquele traficante, Carla, que está lá um na ponto favela. Antes desse, tem um ponto antes desse, eu não quero virar de novo a discussão, mas a gente vai puxando um claro ninho de nó. Evidentemente que isso passa pelo planejamento familiar. Ou tu vai imaginar que uma mãe que já tenha 6 filhos, que mora neste morro aí, que não consiga dar
dar sustento para os filhos, não consegue dar educação, não consegue dar nada para esses filhos, né? Que ele vai ser capturado pelo tráfico, pelo crime, né? Exatamente. Nós precisamos é ter, aí é antes do estudo, nós precisamos planejar quantos filhos nós vamos ter, como é que nós vamos fazer os métodos anticonceptivos. Desculpe te interromper, mas a gente vai um pouco antes, porque hoje o que a gente tem no Bolsa Família é um incentivo para que as crianças tenham filhos e que recebam para essas crianças estarem na escola. É exatamente o contrário. Não estou dizendo que o Bolsa Família é péssimo, que o Estado não é nada disso, gente. Eu acho que mas poderiam incentiva. Ter critérios diferentes da forma como o foco, ele está. O foco ele está incentivando. Está porque tem gente que está dizendo, não, agora eu engravidei porque agora eu estou encostada e agora eu vou ganhar mais uma graninha. Quantas vezes a gente consegue? A gente sabe que isso existe. A gente ouve muito. E daí é um, dois, três, quatro filhos, a pessoa não consegue dar conta. Pô, não consegue. Está horrível hoje, eu estou concordando com a Carla em tudo. Não, está horrível. Tá depois horrível. De ontem, então, né? Deixa eu dizer uma coisa para vocês, que o TRF2 manteve a condenação e aumentou a pena de Antony Garotinho por formação de quadrilha. Foi condenado junto com o ex-chefe de polícia, Álvaro Lins, e essa decisão enquadra o candidato ao governo na lei da ficha limpa e torná-lo inelegível. Obviamente que a defesa dele vai recorrer. Esse garotinho já devia estar no xilindró há muito tempo. Não dá, ele passa mal, ele desmaia, não consegue. Estou encando esse cara há muito tempo. Pois não. Não, finalizando só o assunto, só um único gancho. A escola de, as escolas, a educação de Picada Café é 5 anos considerada a melhor educação do Rio Grande do Sul. Não possui escolas particulares, só públicas. Gestão. Gestão. Exatamente. Simples assim. Agora essa região café. Serrana que tem colonização. É diferente. Colonização, mas aí é que tá. Mas é educação. Exemplo. É, quero falar de educação. Alemão. Muito bem. Então fale, por favor. Quero falar de educação, especialmente do resultado, do produto, de tudo que discutimos aqui, dona Maria. A senhora abriu dando a manchete. É. Daqueles meninos lá de... Encaixa brilhantemente no que nós porque, falamos. Porque é o resultado de tudo que nós discutimos aqui, que essa sua manchete. É isso que o ensino e a educação, do jeito que está, forma. Forma o quê? Gustavo, dois meninos... Agora eu vou dar o nível dele. Ah, é primária, estudo público. Não, dois meninos universitários. Começa por aí. Então, o que que são universitários? É aquele que passou por esse estudo que nós fizemos com todo esse problema aqui e eles resolveram ir num baile de carnaval, dona Marta. Eles foram num baile de carnaval, muito justo, né? Carnaval, quem não gosta, né? Quem não gosta. Mas aí eles resolveram fazer uma fantasia. O que que fizeram os dois, as duas inteligências a serviço do bem? Um botou na sua camiseta, dona Magda, goleiro Bruno. Certo. O outro, não menos inteligente, sapiência, sabedoria acumulada. Estudaram macarrão. Juntos. Colegas, mesmo. Macarrão. Mesma base, macarrão. E aí eles foram na dispensa da sua casa e pegaram um monte de saquinhos de supermercado, aqueles pretos, aqueles saquinhos que se compram. Não, pegaram um saco preto daqueles aquele de lixo e encheram de alguma coisa de dentro. Alguma coisa que nós não vamos... Não interessa o que é. Nós não vamos supor o que é. E aí veio o golpe fatal. Escreveram Elisa Samudio. Olha, tu tem que te esforçar para fazer isso. Olha a mente da Olha a mente, olha o que tu teve que montar. Tu teve que te... Vamos fazer isso, não, vamos. Tem que ser muito imbecil, né? Gustavo, e ninguém chega. E ninguém chega, lógico. Aí ninguém chega pra eles. Quando tu vem com uma ideia dessa, ninguém chegou e diz pra eles, mas vem cá, velho, o que tu tem na cabeça? É. Ou um com o outro, não. E eles chegaram, Gustavo, e se apresentaram na FEP, porque não foi... Não foi trancado, não, não trancaram em casa. Na festa. Né? Não sei se os pais viram, não sei se pais participam, o que, que é. Eles chegaram na festa e aí sim, na festa, felizmente por um senso comum, botaram aquilo ali, foram para as redes sociais e aí um ainda conseguiu vir com uma pérola, porque nem desculpa ele pediu, não. Não. Ele disse que a ideia não era estimular o feminicídio. Das pessoas, não, das pessoas, sim. Eu estou dizendo essas duas mentes brilhantes. De mulheres e tal, porque foi um feminicídio, né? A única declaração que ele conseguiu dar foi dizer...
que a ideia da fantasia não era estimular o feminicídio. Não. Ah, não, mas é humor negro, né, gente? Não, humor negro. Magda, eu não conseguia violento. Adjetivar. Eu não conseguia adjetivar sobre que essa turma. Eu já tinha... Bom, não, insisto, não, vou não foi na vila, não foi pedidos, não foi nada. Foi Minas numa universidade. A universidade, pelo menos, está recebendo pedidos para expulsá-los, né? A universidade já fez uma declaração, uma nota oficial, dizendo que não pactua. Não pode, todos cumprindo o seu papel nesse espetáculo. Humor aí. Negro e empatia zero. Exato. Não pensaram nem um pouco como a família poderia reagir, né? A população, tu não precisa nem ser parente para ficar passada com essa história, né? Não, não precisa ser nada disso. Vou descobrir como fugir de um ataque de um tubarão. Descobrir o quê? Fugir de um ataque de como tubarão. Como fugir? É. Então me explica, cara, porque eu tô corre com muito sobe medo. Numa árvore. Hã? Corre e sobe do mar. Ai, que bonitinho. Então vamos falar sério, vamos falar sério, vamos falar de coisa boa. Tá em grande fase, Vitor. Tá em grande fase. Vamos falar de coisa boa? Quero saber se você, que é uma pergunta que eu sempre faço aqui no programa, tem a ótica da sua confiança. Aquela que, como a minha, tem armações lindas, lentes de primeiríssima qualidade e o melhor de tudo, tem preços justos. Eu tô falando, é claro... Você sabe da Center, que é da Center Ótica, de onde eu tenho esse meu óculos. E aqui tem outras sugestões de óculos femininos, que cada um tem o seu tipo de rosto, enfim. Mas o mais importante é que a Center Ótica, que fica dentro do Complexo Hospitalar Mãe de Deus Center, ali na Carlos Gomes, tem estacionamento no subsolo, enfim, está fazendo ainda uma grande promoção, que é a promoção das lentes Varilux. Se você vai lá... Compra um óculos, manda colocar um par de lentes Varilux e você ganha outro par de presente. Ou seja, você paga um e ganha dois pares de lentes Varilux. E também para aqueles que são aposentados, homens, mulheres e que têm netos também, porque a Center Ótica tem óculos para a família toda, você vai lá e vai ter desconto na compra da sua armação. É muito desconto para você perder. Você não pode perder isso. Center Ótica... É, ali no Complexo Hospitalar Mãe de Deus, na Carlos Gomes. Não vai lá na outra, que é perto de um hospital, tem nada que ver, tá? Faça suas compras, dá para negociar preço, prazo de pagamento, mas tem todas essas vantagens. É imperdível, não dá para deixar de aproveitar este momento. Fala, Lu. Então, o que eu sugiro? Para aquelas pessoas que precisam de óculos... Olha... Recomendo ir lá, principalmente quando tiverem que pegar a freeway. Porque eu não sei se vocês têm escutado, mas é tá horrível. Só reclamação. A da é só buraco. Bom, ela vai ficar linear agora, porque vai ficar um buraco. Vai ficar só buraco. E os buracos vão se juntar. Os buracos vão se juntar. A única coisa que funcionava. A única melhor rodovia central do país. Acabaram. E esse começou hoje a operação... Tapa buracos, né? Do DENIT juntamente com a Polícia Federal, tendo em vista o feriadão que nós teremos essa semana. Pois então... é. Já com mais buracos, o Luciane, não são privilégios da Freeway. Não. Buracos também tem muitos aqui em Porto Alegre. Mas as pessoas são muito criativas e agora as pessoas pintaram assim ao redor do buraco, pintaram com uma tinta branca e deram sobrenome ao buraco, Marquesã. Então, assim, você quer ver onde tem isso? Bairro Sarandi recebeu uma decoração inusitada. No cruzamento da Avenida Sarandi e General Rafael Zipin, lá você encontra essas crateras. Marquesã, assim, fazendo uma alusão, é o sobrenome dos buracos de Porto Alegre. Pelo menos, os buracos de Porto Alegre são chiques, tem nome e sobrenome. É criativo. Não, tem gente que coloca, né, tá colocando adesivo. Não estou bêbado, estou desviando dos buracos. Isso é bom. Ui, brilhante. Eu sou muito criativa. Dona Magda, eu hoje saí pela manhã, o tempo melhorou e eu pude finalmente sair de moto, como eu faço, e já tenho manifestado a minha preocupação aqui, né? E estou tentando dar o benefício da dúvida, porque quando nós vemos um período chuvoso, eu não conheço qual é a logística para se tentar tapar buraco. Mas eu imagino que agora nós temos uma perspectiva de tempo de vários dias bons, sem chuva pela frente,
que iniciem-se os reparos. Porque não é nós estarmos encontrando buracos. Nós não estamos encontrando buracos serem reparados em momento algum. É, mas tem eu não consigo coisa, né? ver obras de reparação mas de buracos. Isso, então, eu não sei se é logístico por causa da chuva. Não, não é logística. O próprio prefeito já disse, ele não tem dinheiro para tapar os buracos. Então, não há perspectiva de tapar. Até vai ter, tapar um aqui, tapar um ali, mas do jeito que eu vou tá? Uma vaquinha virtual. Porque o bairro que eu tô, Dona Magda, eu moro na Avenida Marilã saio na Anitta Garibaldi, sim. que é uma rua, uma avenida que eu não sei quantos mil carros passam por ali. E esta avenida está ficando esburacada. Só buraco. Não é buraco, né? São crateras, porque eles crescem, né? Como criança, eles crescem. Eles começam pequenininho, depois eles vão ficando gordinho, vão engordando, aumentando. Descantofone. Eu queria dar um look só para um casal muito fecho, que está sempre ligado na minha apresentação aqui, que nem de toda a bancada da Atualidades Pampa, que é o Gustavo Hoff e a Paula Nesrala, sempre ligado a gente, um casal muito bacana, bonito e do bem. Beijão muito bem. Vocês. Já que tu estás mandando beijos para pessoas queridas e tal, quero mandar um beijo muito especial para a mãe da nossa diretora aqui, comercial, mãe da Viviane, a dona Cirlei Vasques. Até eu tentei falar com a senhora antes do programa, mas a senhora estava ao telefone, dona Cirlei. Queria lhe agradecer, não apenas o carinho que a senhora tem comigo, pelo nosso programa, mas também os cuidados que a senhora tem com o meu visual. Eu espero que a senhora hoje esteja gostando do meu visual. Um beijo, dona Cirlei. Obrigada pela sua companhia diária. E eu hoje estive, mudando agora para outro telespectador, eu hoje estive, fui comprar um foro de micro-ondas para botar lá na portaria do prédio, tá? Porque eu sou síndica, né? Você sabe, nada é perfeito, né? Eu sou síndica. E portaria do prédio com foro de micro-ondas, que legal. Claro, mas as pessoas, precisam fazer as suas refeições. Mas na portaria do prédio? Não, mas as pessoas fazem turnos de 12 horas. Tu acha que eles vivem como? Sai de casa, como? Janto e depois nunca mais? Tem um preguinho lá, eu gostei. Não, dele, então, assim, o forno que tinha estragou e eu tava procurando um com preço bom, né? Porque os condôminos me ajudem a pagar. E aí, hoje na saída, um vendedor que não foi o que me vendeu lá no Magazine Luiza, disse assim, me pegou pelo braço, eu assisto o seu programa sempre, não sei o quê, a gente adora, manda um beijo pra mim e pra minha família. Então, pro Rafael aí, que trabalha lá no Magazine Luiza do Shopping Iguatemi, pra ele e pra toda a família, um beijo. Ele deu desconto? Deu. Só voltando um pouquinho no assunto dos buracos, que como a Magda comentou, o prefeito disse que não tem dinheiro pra tapar os buracos. Mas ele vai ter que acabar desembolsando para pagar as indenizações, porque as pessoas estão entrando na justiça. Recentemente teve dois casos, um de um motociclista que acabou caindo e se machucando, então ele pediu a indenização para cuidar dos atendimentos médicos, enfim. E teve um outro caso de uma passageira que estava no ônibus e como passou o ônibus por um buraco, ela acabou se machucando. Ela também entrou na justiça e recebeu uma indenização da prefeitura. Certo, é isso aí. É isso. A Magda, tá dando uma dica pra Magda. A Magda rasgou dois pneus. Dois pneus nos buracos do Barquesão. Deu de frente. Dois. Olha, deu graças a Deus ser só os pneus. É. Tem que mas a Magda disse que não acionou porque não conhece um advogado bom. É. Fiquei com medo de não ser bem sucedida na minha ação. Boa noite, pessoal. Sou professora de educação infantil e concordo tanto com o Vitorino como com o Ruschel. E também estamos numa situação de fragilidade, como os policiais militares estão lidando com a fobia social. As crianças e os pais estão sobrevivendo neste país desestruturado. Quem fala é a Lidiane de São Leopoldo. Também sobre isso, olá, minha filha chegava em casa e me cobrava para que eu fosse peitar a professora. Porque a mãe do fulano tinha ido lá peitar a professora, desaforá-la. Eu colocava a minha filha no lugar dela, uma pirralha. Ângela Portão, Rio Grande do Sul, e manda um abraço para todos nós. E por fim, boa noite, bancada, fui estudante da escola pública. Lecionei mais de 30 anos em escolas públicas. Muito me entristece, pois essa situação da educação nestes mais de 30 anos em que trabalhei só piorou. Lamentável a situação do ensino e do magistério. Não é por nada que não se formam mais professores. Abraço a todos. É a Nádia Regiane Parraga. Olha, tem uma telespectadora, nossa telespectadora é a dona Lidice. Tá. Fala, Gustavo Torino, que eu vou achar do Nalice. Eu recebi uma informação aqui tão curiosa. A pessoa às vezes é azarada, né?
O atual reitor da Universidade Federal do Rio de Janeiro já teve 4 incêndios na gestão dele. Eu falei ontem, ela falou também. Exatamente. E aí até tem um comentário aqui de um telespectador, Altamiro Monteiro, dizendo que ele e a mãe apostam que o incêndio no museu foi criminoso. Olha aqui, ó. Boa noite, Magda. Uma curiosidade. Esta bonita moça de sobrenome Rashi é de família de Rio Grande? Pergunto, pois tenho duas sobrinhas com o mesmo sobrenome. Obrigado, abraços, Lidice Fonseca. Eu sei que tem famílias com o mesmo sobrenome em Rio Grande, mas esse Rashi é mais de Caxias do Sul. Ah, tá. É. Dona Magda, só para dar uma informação esportiva, embora seja especialista o Chicão, não, mas essa é apenas ilustrativa. A FIFA mensalmente atualiza sempre seu ranking dos 10 maiores clubes do mundo. E nós temos os primeiros 3 lugares, Real Madrid, Barcelona e Atlético Madrid, que são os 3 espanhóis, e 2 clubes brasileiros. O Grêmio em 5º lugar e o Flamengo em 9º lugar. Muito bem. Eu tenho uma dica, que os ingressos para o Festival Internacional de Folclore de Nova Prata já estão à venda. O evento, que está na sua 14ª edição, vai ocorrer de 19 a 23 de setembro. E vai reunir 22 grupos entre nacionais e internacionais que vão apresentar sua dança, cultura e tradição. Durante todo o período do festival, o público vai poder conferir a feira de artesanato que ocorre em paralelo ao evento e tem entrada franca. Muito bem. Carla, quem mais aí? Sérgio também aqui, Carla Krieger. Enquanto nós tivermos governos como este, que está aí no Brasil, nunca vamos conseguir alcançar a educação merecida para cultivar a memória da nossa história. É exatamente isso. Espero que esse comentário seja seguido de um voto compatível com a sua opinião, viu? Porque a gente vê aqui dezenas de todo mundo, pois é um absurdo, tem que mudar, não dá mais. Aí votam sempre os mesmos. Isso é verdade. Chico Tofani. Não, acho que o Vitorino tem toda a razão. Pessoas fazem um discurso e nisso aí a mídia tem uma culpa muito grande, porque a mídia castiga muito a novidade. Em vez de apoiar a novidade, o cara que está se candidatando pela primeira vez, ou o vereador, ou o deputado, sei lá o quê, não, a mídia sempre dá mais espaço, Vitorino, você tem que concordar comigo, sempre para aquelas cobra velha que já estão manjadas, sabe que não tem democracia, o que que é? É a alternância do poder. Os gregos diziam isso aí há 2000 anos antes que nós fazemos o contrário. Nós fazemos uma ditadura democrática, os mesmos lá em cima. Quer falar sobre isso? Lógico. Ah, tá, então, por favor. Assunto bom, não posso deixar passar. Não sei se temos mais algum jornalista na bancada além do Vitorino. Eu sou. A senhora também temos 3? Então, quero consultar os 3 para tentar descaracterizar um pouquinho o que está dizendo meu amigo Chicão. Mas eu sou jornalista também. Então, estou perguntando quem são. Então, são 4. Sim, é que eu fiz a faculdade de Direito, estou me declarando incompetente em relação à tecnicidade. Não, tu é muito top. São quatro. Eu só acho assim, o que é fato jornalístico? Por exemplo, começam a sair as pesquisas e sai o primeiro e o segundo e sai o décimo terceiro. Sai o décimo terceiro. Ninguém vai se reunir para falar que o 13º lugar tem X% de rejeição, tem X% de coisa, de que ele disse isso ou que ele não disse aquilo. Segundo, numa competição, sempre que alguém está na frente, ele é sempre o mais atacado. Por quê? Porque ele está porque na frente. Ele está na frente, então, né? Então, respeitosamente, há uma neurose de achar que só porque um determinado candidato está em primeiro, o mundo está contra ele. Não, o mundo está contra ele porque ele está em primeiro. Mas, nobre advogado, eu não fico falando só das eleições majoritárias. É o termo que se usa muito nisso. Eu fico falando para as eleições para vereador, para deputado estadual. Tem um evento, a mídia vai todo naquele cara que já está eleito. Agora, aquele cara que está começando, ele não tem quase nenhuma oportunidade. E se eu sinto na carne que eu tenho 2 amigos que estão concorrendo para deputado estadual aqui no Rio Grande do Sul, e tu vai nos eventos com ele, está indo com uma outra pessoa que não está concorrendo, a mesma coisa. E o que já está lá, que está tentando recorrer a uma nova candidatura, vai todos os focos. Isso eu acho um erro na mídia brasileira. Mas a lei, Chicão, a lei que nos restringe, nos tolhe aqui,
ela foi feita exatamente para isso, para manter os mesmos no mesmo lugar. Eles criaram essa safadeza do tal de fundo eleitoral aí, para botar dezenas, centenas de milhões de reais no bolso, que é uma vigarice isso, né? Isso é uma vigarice. Isso aí os donos dos partidos fizeram para enriquecer. Eles, exatamente. É, fizeram para enriquecer. Isso é uma vigarice. Sabe? E você pensa que acabou o Caixa 2? O dinheirinho por fora, a propina? Claro que não acabou. Entrou mais agora quase 2 bilhões por dentro. Mas a vigarice continua. Você sabe o que vai subir essa semana, amanhã? Gasolina. Gasolina vai subir de novo. É, isso que eu digo. Então, assim, a tese do Ruschel, ela é perfeita? Não, já deixou de ser tese. Porque não, porque ela se consolida na proposta da nova lei eleitoral, que é manter os mesmos no mesmo lugar, faturando e transformando o Brasil nisso que a gente está vendo. Uma empresa, um negócio deles. É a realidade. Então, na próxima eleição, vou concorrer. Eu achei um grande negócio. Tu acha? Mas aí eu quero também te dizer uma coisa e eu quero que vocês me corrijam se eu estiver errada, tá? Ainda dentro dessa linha do Gustavo Vitorino, né, que é a realidade, é dos mesmos e tal, não é certo tudo isso, porque tem os que podem ser eleitos, tem os que não podem ser eleitos, não é assim. Cada um por si, Deus por todos. São poucos os que o partido vai e então incentiva. Eu vou lhe fazer uma pergunta que me perguntaram antes. Na rua, no shopping. Por que que a Magda Beatriz, quantos anos tem de televisão? É uma coisa que eu, uns 30, anos, mais não, que eu, tem 35 anos de televisão. Com todo esse tempo, ninguém engana ninguém tanto tempo. Então, a Magda é correta, é honesta, é competente. Passou por vários veículos de comunicação e tem competência para estar liderando a bancada. Por que tu nunca concorreu, pelo menos, a vereadora? Tu ia ganhar o voto das mulheres, pelo menos as mulheres não votam em ti. Mas tu larga um óculos. O Lau diz que vende 15 por mês. A Magda, dizer que se eu bem conheço a Magda, o caso da Magda seria parecido com o meu. Eles põem ela para fora em dois, três meses. Dizer, mas ela é simpática. A mulher xingar, vai votar dela. Porque se ela xingar, radical. Se ela for na Câmara de Vereadores xingar os vereadores como me xinga nessa bancada que era... Não, ela é mais política do Vitorino. Não, mas não é isso, Chicão. É que assim, ó, isso que nós estamos criticando hoje, eu não posso compactuar. E aí, se tu não entra na roda, tu tá fora. A Carla tinha um projeto, não tinha, Carla, um projeto para deputado estadual? Não, pelo menos a gente falava aqui nos corredores. O projeto era mais nosso que o da Carla. Mas tem uma outra coisa. Acho que política é uma coisa que tá no sangue da pessoa. É uma vocação. Tá? É uma vocação. Eu não tenho essa. Eu não tenho essa. Ir lá, numa bocada, nada fecha, pedir voto pro cara. Não é nem isso. Eu não quero saber problema do cara. Primeiro, uma bocada, nada fecha. Chicão, tem diversas coisas. Assim, ó, primeiro, tu tem que entender de política. Tu tem que conhecer a história da política. Porque senão tu vai te enfrentar com um cara que tá há 20, 30 anos na política, tu vai pagar mico. Vai pagar mico, tu tem que conhecer, tu tem que saber as coisas, saber quem é quem. Eu não tenho esse talento para isso. Meu talento é para fazer o que eu faço. Não Mas tenho o que talento a gente precisa, isso. Se a gente está falando na mudança, a gente precisa de pessoas que queiram encarar de frente esse sistema e que queiram romper com o sistema. Exatamente. Porque se nós pensarmos que todos que vão entrar dentro da roda do jeito que está e vão se vender a essa roda, daí o nosso país não tem solução. Com relação à tua pergunta, eu tenho na minha família muita gente que era da política, que foi da política. Meu avô foi uma pessoa muito importante, que eu tenho maior orgulho, porque todas as pessoas que eu falo e que eu converso, pessoas importantes, jornalistas, falam muito bem dele e da forma com que ele agiu durante todo o tempo que foi senador aqui do Brasil. Então, tem um DNA político. Então, eu tenho um DNA. Eu gosto de política. Eu acho que a gente precisa se interessar por política. Eu penso que a gente precisa falar sobre política. Mas a política também tem que estar dentro do momento da vida da pessoa. Porque para encarar uma campanha política, precisa se abrir mão de muitas outras coisas. E no meu caso agora, eu tenho uma filha pequena, acho que não seria o momento. E outra coisa que pesou muito é que as pessoas estão muito raivosas. A pessoa tem que estar com uma armadura para entrar dentro da política, porque alguém vai te xingar de uma forma, assim, e vai encontrar alguma coisa para falar de ti, para denegrir a tua imagem, que a pessoa tem que estar calçada, ou pelo menos ela está assim, disposta a aguentar esse tipo de coisa.
E como eu trabalho num veículo de comunicação e tenho possibilidade de falar aquilo que eu penso, porque aqui a gente fala aquilo que a gente pensa, então eu também tenho possibilidade de ajudar a mudar essa roda através da minha profissão, que foi a profissão que eu escolhi. Então, por enquanto, não penso, Chicão, nessa vez eu realmente... muitas pessoas me procuravam e falavam, até colocavam nas redes sociais, né? Ayrton e Carla, assim, as pessoas vão criando assim, algum dobradinho. Mas não, a pessoa realmente tem que estar focada, tem que estar com vontade de mudar, tem que se interessar, tem que gostar e tem que querer mudar o jeito. Eu gostei de fazer A gente tem que ver os exemplos de comunicadores, comunicadoras que foram para a política e ninguém sabe que foram. Ninguém, não deixaram nenhum legado, não deixaram projeto, não deixaram nada. Então, se tu não tem essa capacidade, fica aqui na televisão que tu faz mais coisas. Eu quero fazer um comentário sobre o que disse a dona Carla. É porque todos os depoimentos que a gente toma desses colegas aí... Por que se diz colegas? Colegas que são da imprensa, que pela sua popularidade se elegem. Mas necessariamente não tinham no DNA a condição de político. E muito rapidamente se frustram, porque tu não vais para o executivo, tu vais para o legislativo. Tu vais tentar, junto com outros, criar uma lei que será ou não cumprida, ou aprovada, ou seguida, ou chancelada. Então, tu vai cheio de sonhos, achando que tu vai consertar o mundo, que tu vai fazer a roda girar. E chega lá, meu amigo, tu faz aqueles projetos, eles por liderança rejeitam, votam em 3 minutos um projeto que ficou 6 meses trabalhando isso com a tua assessoria. Isso quando apresenta projeto. Quando tu conseguiu chegar lá. Isso quando tu conseguiu chegar lá. Então, o nível de frustração daqueles que entram na política sem ser político carreirista, e eu não falo carreirista com um tom pejorativo, mas simplesmente de que alguém que almeja, né? Começo vereador, mas eu quero ser governador do estado, é um direito legítimo. Então, é a frustração. Então, realmente, essa brincadeira de ir lá só fazer uma legislatura, a pessoa sai lascada. Sai lascada. Então, a gente vê colegas assim, candidato, tá. 500 mil votos. Legal. Segundo ano, 120. Um terceiro não existe. Não existe mais. Não existe. Não fez nada, entendeu? Não fez nada, não se manteve, não apareceu. Porque tem que ter talento. Tem que ter talento para fazer isso. Eu, por exemplo, jamais me permitiria entrar num debate, num embate político com alguém que vai me dar um baile na história e vai citar a Abel, que eu não sei. Não sei porque eu não me dedico a isso. Tem gente que lê o tempo inteiro, poderia fazer isso. Mas não é a minha praia. E seguindo nessa linha do grau de dificuldade, mesmo para aqueles que têm vocação, e aqui eu queria citar um pouquinho o exemplo do presidente da Argentina, do Macri, quando tu começa a enfrentar uma crise com uma política austera, como corte de custos, como a redução que ele está fazendo na mais da metade dos ministros, como implementação, aumento de impostos, como os impostos de exportação, o que acontece? A popularidade se vai. Claro. Né? E a questão de reelegibilidade dele está aí jogo por um fio. Então, a mesmo questão do aqueles... Macri, eu vejo assim, ó, porque eu até conheci uma vez ele quando eu fui para Buenos Aires, ele era presidente do Boca Juniors. Eu estava num restaurante chamado Rosa Náutica, que tem no Peru e tem em Porto Madeira, ele estava numa mesa. Eu acho que ele foi um grande empresário, ainda é. Ele foi um cara, um grande gestor, só que... Como você falou, tem que ser mais populista. Ele veio com leis e com objetivos para transformar a Argentina num futuro país. As pessoas querem imediatismo. E aí, sabe de quem é que ele recebeu? De quem é que recebeu elogio hoje? Do Donald Trump. Ele é bom. O Donald Trump disse numa entrevista que aplaude o presidente da Argentina, porque ele está tentando reconstruir um país destroçado. Porque a dinastia Kirchner, aquele bolivarianismo, acabou, né? Triplicou o número de funcionários públicos, virou cabidão de emprego, acabou. E quem achou que o Macri ia consertar a Argentina em 1 ou 2 anos? Sim. Não tem como. Que é a mesma coisa do nosso país, né? Sim, mas lá o Macri está tentando, aqui enterraram mais, né? O Geraldo Alckmin, na entrevista que ele concedeu, disse que vai usar a mesma reforma tributária implementada nos Estados Unidos pelo Donald Trump. O Donald Trump reduziu o imposto. Reduziu. Carla. E unificou o imposto. Duvido, com essa turminha dele, abrir mão de arrecadação de dinheiro, cortar pela metade os ministros, só cortando pela metade o número de partidos, né? Ou fazendo... Não tem como. Agora,
Interessante, das medidas do Macri, uma delas eu critico. Eu não sou favorável. Qual foi, Luciano? O Macri, ele cortou ministérios pela metade, cortou cargo em comissão, cortou cabidão de emprego, está demitindo gente lá. Mas o Macri fez uma coisa que eu não concordo. Ele aumentou, Ruschel, o imposto sobre exportação. Como a Argentina é um país de produção primária, carne, lã, a Argentina é um dos maiores produtores de soja do mundo. Ele aumentou a exportação, criou uma sobretaxa média de 16%, além da taxa que existia, uma sobretaxa de 16%. Os produtores estão reclamando e reclamando muito. Ele disse que compensou com a desvalorização do peso argentino. Aliás, hoje é uma maravilha para a Argentina, né? Um peso vale 0,33 centavos. Um real, compra três pesos. Mas não tem nada lá para tu fazer de bom. Mas assim, ficou barata a Argentina. Sim, tá tudo ruim. Ficou barata a Argentina hoje. O turismo tá barato. Pro brasileiro. Então, com a desvalorização do peso, ele alega que compensou essa sobretaxa nas exportações. Mas a médio prazo isso vai custar caro, porque à medida que você começa a aumentar as exportações e a economia reequilibra, você vai ter que saber a hora de tirar esse imposto. Senão você bate no teto e não passa dali. O produto argentino fica caro lá fora. É o que acontece com o produto brasileiro. Nós exportamos muito mais impostos que produtos. Ah, mas o governo retirou a carga tributária das exportações. Retirou a carga tributária da exportação direta. Mas o sujeito que importa parafuso, ele paga o imposto sobre o aço. Ele paga o custo da mão de obra, o custo da atividade laboral. Tudo isso é um imposto indireto, que muitas vezes é duas até três vezes superior ao imposto direto. Então, reduzir IPI. IPI zero para produto de exportação. Tá, e o resto? Ainda sobre o assunto, eu acho que é um assunto extremamente interessante, até porque nós estamos aí para escolher entre os 13 candidatos que temos, né, o nosso novo líder. E não é para dizer o Brasil que eu quero, mas é dizer o presidente que eu gostaria que fosse. Né? Na verdade, um presidente, Chicão, ele não pode ter medo da impopularidade se ele sabe que o que ele está fazendo começa aqui, mas vai terminar aqui da maneira que ele quer. É isso que cabe a um grande líder passar para o seu povo. Olha, eu estou cortando a energia, eu estou aumentando a energia elétrica aqui, porque em 12 meses eu vou baixá-la, porque eu vou falar. Entendeu? É que seja explicado que o povo participe do sacrifício, não como assim, hoje, a cara, não sei se foi a cara que trouxe a notícia, subiu a gasolina. Tá. Tu acredita que isso aí vai beneficiar alguém, essa subida de gasolina? Não, só subiu a gasolina. Agora, se fosse um projeto de que nós vamos subir a gasolina para que daqui 6 meses nós possamos atingir não sei o quê, eu estou criando um exemplo hipotético. Então, isto é que faz um líder trazer o povo para participar de uma decisão onde ele vai participar do resultado final e ele será o beneficiado. E o que nós vimos, não. Eu citei um exemplo. O simples fato de tu anunciar o aumento do diesel na sexta e o aumento dos fretes só no sábado, esse problema de comunicação gerou postos pelo país inteiro aí fechados, com ameaça de greve, com fake news e outras coisas. Então, é muito importante uma liderança. Mas essa tese, buraco na cidade, quebra o carro, porque não tem dinheiro para arrumar. Olha, rendeu a história dos buracos aqui. Deixa a Alice falar. Tem uma dica que Caetano Veloso, que está em turnê com os filhos Moreno, Zeca e Tom, vai se apresentar em Porto Alegre na mesma data e palco do show do ano passado. Vai ser no dia 19 de dezembro, às 9 horas da noite, no Auditório Araújo Viana. O projeto mistura clássicos da carreira de Caetano e músicas inéditas. E essa apresentação faz parte do lançamento do álbum Ofertório. Os ingressos começaram a ser vendidos nessa terça-feira pelo site uhu.com. Contribuindo com um número, uma data, na verdade, o Macri estabeleceu que esse imposto de exportação ia ser implementado até 2020. E palavras dele, ele pediu uma contribuição especial para essas pessoas que estariam impactadas com o imposto, pois era uma questão emergencial. Então, ele colocou realmente, eu entendo que é pesado para eles, mas pelo menos ele colocou um deadline, 2020, eu estou pedindo esse... É o fim do governo dele, né? Sim. Eu entendo que esse tipo de coisa,
É sempre muito complicado, porque o discurso dos políticos na hora do aperto é sempre o mesmo. Ah, precisa de um sacrifício da população, tal. Mas o Rocha levantou uma questão interessante. O bom político é aquele que não teme a impopularidade, toma as medidas para que, ao fim ainda do seu governo, as pessoas vejam o resultado. É o Sartori O safado pilantra é aquele que promete e sai agradando todo mundo, e quando termina o seu governo, ele deixa uma conta para ser paga que ninguém consegue pagar. Impagável. Foi o que a Cristina Kirchner e algumas a rapaziada andou fazendo por aqui. Arrebentou a conta do país. Olha o nosso estado, o que aconteceu. O governo local aqui do Rio Grande do Sul deu tarifaço, até que ela falou, mas ele não vai retirar o tarifaço agora no fim do governo. Não, ele acaba na marra dia 31 de dezembro. Então, esse cara não dá. Vamos ver se mas... o próximo governador não vai querer colocar aplicar em regime de urgência e tudo aplicar mais. Aplicar de novo. Se bem que tem uma coisa, né? É moda no Brasil a gente dar um tranco no consumidor. Sabe o que a ANEEL fez hoje? Oficializou o repasse de bilhões de reais para a conta de luz dos brasileiros para cobrir subsídios, futuros investimentos e despesas das operadoras. A ANEEL é uma dessas agências que eu quero a extinção, porque vota em mim para presidente. Eu, em 24 horas, vou extinguir todas as agências reguladoras. Todas. Botar todo mundo para a rua. Botar todo mundo. E alguns eu vou levar até a delegacia, inclusive. Porque é um absurdo o que estão fazendo com a cidadania. Mas eu vou te dizer que tu tá numa péssima hora para resolver te ser candidato. Por quê? Porque chegou tarde, porque depois que tu queria saber por que o porteiro do meu prédio tinha que. As pessoas estão indignadas contigo. Comigo? Que tu é uma pessoa má, que tu é uma pessoa do mal. Que o Vitorino acha que porteiro de prédio tem que ficar 12 horas no serviço e não pode se alimentar. É. Essa é a terceirização bonzinho que ele quer. Mas essa moça... Mas teve um que me deu de presente uma revisão no meu sistema de... Por que de já livrou a operação. Mas a operação já está paga. Tá vendo o que é? As pessoas ouvir o que querem. Por favor, como é o nome da moça aí? É a Adriana Magalhães. Dona Adriana Magalhães, o que eu quis dizer é que no condomínio da Dona Magda tem um refeitório dos funcionários. Lá deve ficar o micro-ondas, não na portaria. Ela disse que foi comprar o micro-ondas. É, na cozinha do prédio, para os porteiros. Então, tá que é do lado da portaria. Obrigado. Fica fazendo julgamento, entendo. Não, tu foi mal, foi mal. Foi mal, ele não tem que comer de noite, vai comer frio. Te pegar tudo na esquina, tu vai ver. Porteiro, aproveite, vá na sua empresa, conte o que o Gustavo Vitorino falou, pegue todo ele aqui na esquina. A saída, avisa o horário que não querem comer comida. Ele tem dois micro-ondas na casa dele. Não querem comer comida. Mas claro, coitado das pessoas. E o Evandro Dias do Manhattan está dizendo aqui que votaria no Vitorino e na Karen. Ah, obrigada. Então, que gosta muito das posições dele. Não ia dar certo. Não ia durar muito. Eu não ia durar muito. Eu me ponho pra rua. Eu na eleição já ia rodar. Ia ser caçado. Na eleição eu já ia rodar, ia pegar um assim, fazendo alguma coisa. Eu tô imaginando a Magda nos debates. Dona Magda, eu queria mandar, Dona Magda, dois abraços a dois amigos que têm a ver com o nosso colega ali. O Jeff são Cups, que é o grande corretor da cidade. Corretor da cidade. E o outro, o Emerson, o homem dos relógios, mais top da cidade, que os dois têm uma coisa em comum, e são fãs do Rucho. Eles queriam ser Rucho na próxima encarnação. Deve ser bom caminhar com o corpo de Rucho na rua. O Emerson é um dos maiores bateristas. O Emerson está com o teu irmão hoje, a gente falou. É um dos maiores bateristas desse estado, e ele optou pela família. Então, ele largou a música como profissão e segue hoje. Ele é top em termos de relógio. Mas ele optou exatamente por ter uma família, filhos, não seguir na noite. Então, ele faz a brincadeira e conseguiu a titularidade na nossa banda. Na nossa banda, ele é titular. Agora, o Jefferson Cunha é fã de carteirinha, Théo. É, gente boa, gente muito boa. Muito bom. Quem gosta da gente, sempre é gente boa, né? Falando em Jefferson, Jefferson Fristenau. Mandar um abraço pro Jefferson Fristenau de Casa Nova, Kia Sam Motors, na Avenida Ceará. Um abraço pro Jefferson, felicidades na nova casa. Mais uma das casas, né? Porque as casas na Ipiranga continuam e a Casa Nova na Avenida Ceará. Sabia que tem um detalhe que a Kia aumentou as vendas no Cerato por tua causa, aqui no Rio Grande do Sul?
Sim, eu até entendo que é normal, né? Humildade é, zero, hein, dona Laura? Humildade zero! Zero, zero! Zero! Anota isso aí, Júlia. Mas, não é só o Ruxo que recebe elogios. Ó, um recadinho aqui da Luísa, do bairro São João. Oi, gente, liguei agora, mas o Vitorino tá elegante e chique hoje. Valeu. Que é isso? Obrigado, dona Luísa. Ela é bonita, gente. Olha, mas eu quero dizer que ele tá praticamente casado. Tá quase pode casado. Tirar, pode tirar. Pode já botar tá o boi dando na... pesada, pode botar o boi tá na sombra a operação. Que não vai resolver contra nada. Quem? Contra quem? Não faz assim. Ah, não diz tu vai, isso, tu cada vai, vez tu vai. Eu só falo. Eu só falo muito pressionado. Se me pressionar. Só se me pressionar. Mas às vezes a pressão é muita infância. Não, é aqueles casamentos. Aqueles casamentos pressionado. Que a gente conhece a noiva não, na noite. Não, nana, não vem. Lá no charinho, não vem. Na, a coisa mais feia que tem é a pessoa negar. Negar o ser humano. Oh, negar o ser humano, a negação. Quem é desavisada? Imagina como é que a laboranta tá em casa vê desavisada com isso. Dona Magda. Olha aqui, ó, atenção. Boa noite, dona Magda. Aqui em Novo Hamburgo, quando os buracos insistem em ficar de boca aberta, nós transformamos os mesmos em jardim ou plantamos árvores. Um abraço, João Arid. Giovanni Prestes. Dr. Ruschel comentou sobre os buracos das ruas de Porto Alegre que parece um queijo suíço mesmo. Gostaria de perguntar aos operadores do direito que compõem a mesa o seguinte. Dois pontos. Na semana passada, eu viajei para Santa Cruz do Sul, onde existe uma praça de pedágio administrada pela EGR, que, curiosamente, apesar de cobrar pedágio de R$ 8,20 para carros de passeio, possui trecho anterior e posterior tão deteriorados quanto a própria praça. Pergunto, se estão ali apenas para cobrar, sem atender o objetivo, cuja finalidade de conservação e melhorias, até que ponto existe legalidade nesta operação? Não deveria ser enquadrado como uma espécie de estelionato? Giovanni Prestes. Meus parabéns, seu Giovanni, mas ele tem toda a legitimidade porque ele paga, recebe um cupom que lhe dá seguro, que lhe dá alguns benesses, e qualquer coisa que o carro dele sofra, que ele consiga vincular através de uma ação judicial, ele tem poder para buscar. Isso é verdade, uma vez eu botei fora o tique da Fluei e o cara veio para arrumar, trocar o pneu, não queria, estava produzido, bababá, uma festa na Ibiza, em cima da hora, e o cara não trocou porque não tinha. E eu disse para ele, vem cá, meu querido, como é que eu ia passar pela cancela? Por aéreo, era operação? Não, tem que ter, tu mora aqui no matinho, não, vem mas pra estrada. Ele que tem que justificar a mão de obra dele. Exatamente, aí eu bailei nessa operação. Falando em buracos, diz o Alessandro Toledo. Hoje quase que bati na lateral de um motociclista desviando das crateras do Marquesã. Quando cheguei na sinaleira e encontrei o motociclista, me desculpei. E ele simplesmente me disse que entendia. Que para dirigir, para quem dirige moto, está muito pior. O risco de um acidente grave é muito maior. Olha o diálogo. Estou fazendo um levante dos motoqueiros aqui na cidade, dona Magda. Meus parceiros, meus partners, né, que estão sofrendo aí. Não, hoje eu pensei em ti, digo, Chicão deve estar com frio. Chicão deve estar com frio. Isso é uma solidariedade. Ai, olha aqui, Ângela Valéria Alves. Pila, mas eu cobro a amizade que eu tenho. Mas tu pensou que faltava, tu ia cobrar dele. Não, eu tô dizendo isso aí, sai seis pila pra até a casa. É uma honra, levar Chicão Tofano em casa. Que leva com consideração. E eu imagino quantas gostariam de estar no meu lugar fazendo esse carreto. Tomando espumante vendo o Guaíba lá de cima. Exatamente. Ah, bom, mas isso tu faz também, toma. Não, eu deságua a mercadoria. A gente tem que ter muito cuidado com o que fala. Sobre educação, temos um recadinho aqui. Boa noite, linda bancada. A minha filha estuda numa ótima escola privada na Zona Norte, uma aluna nota 10, mas ela foi fazer uma prova na escola militar. Uma prova com 20 problemas de matemática e só acertou 5 e foi desclassificada. O recado do Eduardo de Porto Alegre. Sabe que nesse sentido... Eu vou contar uma coisa para vocês. Para passar no colégio militar, não pode se limitar a estudo da escola. Colégio militar é muito difícil de entrar. Eles são muito exigentes. E não é todo mundo que consegue. Tem muito difícil. Tem cursinhos específicos para entrar no colégio militar. Eu ia dar minha colher, talvez o Gustavo tivesse. Vamos deixar, guarda a tua colher para amanhã.
É. Não, onde é que tá? Guarda tua colher pra amanhã. Porque nosso programa chegou ao final. A gente nem tapou buraco, ele não pôde botar a colher dele no assunto. A gente volta amanhã, logo depois do Jornal da Pampa. Tenham todos uma boa noite, sonho com os anjinhos. E a gente volta amanhã, depois do JP. Atualidades Pampa. Oferecimento Sicredi. Faça uma poupança e venha crescer com a gente. E Água Mineral Itati.